Galera, velhos tempos aqui de volta. E hoje eu estou aqui para mais um vídeo com brinquedos diferentes. Só que antes de começar a mostrar o que é, eu gostaria que você se inscrevesse no canal Joga Velhote. Lá é o meu canal de jogos, galera. Lá todo dia eu posto vídeo de jogos. Também eu gravo com a minha mãe, galera. É muito engraçado eu ensinando minha mãe a jogar, ela jogando comigo. Vou deixar no primeiro link da descrição, vocês clicam e vão direto pro canal Joga Velhote. Agora, galera, voltando pro vídeo de hoje, estou aqui com pistas Hot Wheels. Vocês estão vendo aqui vários pedaços de pistas Hot Wheels que a gente vai montar. E ontem, quem acompanha o canal viu que a gente montou um escorregador, uma pista na piscina de bolinhas. E hoje, galera, nós iremos montar o que? Pista Hot Wheels com um Kinder Ovo gigante, galera. Vamos fazer o que? A pista Hot Wheels do Kinder Ovo gigante. Vai ser super legal. Nós vamos inventar e vamos colocar vários carrinhos pra passar por essa pista. E olha, galera, dentro aqui do nosso Kinder Ovo gigante tem o que? Tem vários brindes aqui dos Kinder Ovos que a gente já abriu. Vou deixar aqui dentro e a gente vai fazer com que os carrinhos tentem resgatar esses brindes, galera. Então, se vocês estão curiosos pra ver... Opa, vamos colocar ele assim. Se vocês estão curiosos pra ver os carrinhos junto com a pista Hot Wheels do Kinder Ovo gigante, deixa logo o seu like, que é muito importante. Você deixando o like, as notificações não atrasam. E também, comenta aí nos comentários, pista do Kinder Ovo gigante. Beleza, galera? Então, a gente vai começar a montar as nossas pistas aqui. Vamos ver como é que a gente consegue fazer uns desafios com o nosso boneco do Kinder Ovo, que a gente já abriu ele uma vez em um vídeo, mas agora a gente vai utilizar ele para participar aqui das pistas Hot Wheels. Vamos lá? Então, galera, aqui temos quantos carrinhos? Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 carrinhos que vão participar do primeiro desafio da pista do Kinder Ovo gigante. Como é que vai funcionar? Aqui tem essa pista, galera, em descida. Você vai descendo, olha, eles vão fazer essa descida radical. Aí vão passando. Olha aí, a pista é longa. E aqui tem uma parte da subida. Os carrinhos vão ter que subir por aqui, dar um salto super alto, passar pelo Kinder Ovo gigante e aterrissar nessa outra parte da pista. Só ganha quem conseguir descer certinho por aqui e chegar até o final, beleza? Saiu da pista e chegou errado, não vale, beleza? Então os 12 carrinhos vão participar desse primeiro desafio do Kinder Ovo gigante. E aí, galera, quanto será que vão conseguir passar certinho no nosso desafio? Vamos lá, galera, primeiro desafio, depois a gente vai fazer outras mudanças na pista do Kinder Ovo gigante. Vamos lá! Vamos lá, primeiro carrinho eu vou escolher aqui, galera. Vamos lá, vai ser esse carrinho aqui que muda de cor na água. Vamos ver se ele vai conseguir dar o salto e passar pelo Kinder Ovo gigante. Vamos lá, galera, primeiro carrinho, boa sorte, vai! Opa, galera, vocês viram? Ele atravessou o Kinder Ovo, só que ele não passou certinho pela pista. Ele então não conseguiu, tentou, deu um salto por cima do Kinder Ovo, mas não passou, beleza? Vamos agora pra esse carro futurista, o segundo. Bora ver, galera, se ele vai passar. Tá pronto? 3, 2, 1 e vai! Opa, galera, vocês viram? Ele bateu aqui no chapéu do Kinder Ovo gigante, só que ele não conseguiu também passar pela parte lá da pista certinho. Agora vamos com esse aqui, galera. Bora lá. Será que ele vai conseguir? Boa sorte. 3, 2, 1 e vai! Isso! Primeiro carrinho que conseguiu foi esse transparente com as rodas laranjas. Então ele conseguiu passar do Kinder Ovo e estacionou certinho daquela parte. Agora vamos ver se outro consegue. Vamos lá, vamos esse aqui futurista, galera. Será que ele vai conseguir esse azul? Bora lá, boa sorte, vai! Opa, galera! Outro carrinho conseguiu também. Até agora dois conseguiram passar pelo Kinder Ovo. E vamos ver se mais algum consegue. Bora lá? Agora o do escorpião, galera. Será que vai conseguir? Boa sorte, escorpião. 3, 2, 1 e vai! Eita, galera! Valeu! Ele bateu aqui no chapéu do Kinder Ovo, mas conseguiu sair certinho pela pista. Então até agora 3 carrinhos conseguiram passar. Vamos lá? Vamos pro de... esse aqui da cobra, galera. Bora ver se vai conseguir. Será que o da cobra vai conseguir? Até agora 3 conseguiram. E vai! E galera, não conseguiu, não saiu certinho na pista. Até agora só 3. Vamos para o próximo, esse aqui de Fórmula 1, transparente verde. Bora lá, vai! E não, vocês viram que ele saiu assim virado de cabeça para baixo, não saiu certinho, então não conta o ponto dele, beleza? Esse daqui veio com a pista do Tiranossauro Rex, bora ver se vai. Vai! Quase! aí, galera, por pouco ele saía certinho da pista, mas não conseguiu estacionar certinho, ok? Então até agora ainda temos quantos carrinhos? Vamos ver? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, vamos ver. Deixa eu escolher um aqui, vamos ver esse aqui, ó. Esse branco, bora lá? 3, 2, 1 e... vai! Ah, não conseguiu, galera. Foi muito alto e muito forte. Vamos para o próximo. Esse outro que muda de cor, galera. Um igualzinho a ele foi. Bora ver se esse aqui consegue. Vai! Ah, também foi muito alto, galera. Muito alto. Vamos ver esse aqui. Transparente. É, azul com rodas laranjas. Vai! Oh, não teve força, galera. Passou por cima do chapéu do Kinder Ovo gigante, mas não conseguiu ultrapassar. Agora temos os três aqui últimos. Vamos lá. Dragão. Será que o dragão vai? Vai, dragão. Boa sorte. Uou! Nossa, olha isso, galera. Eu pensei que teria, mas não. O dragão ficou de cabeça pra baixo, então o dragão não conseguiu, galera. Mais um que não conseguiu. Ok? Vamos agora para os dois últimos. Tem esse aqui. Bora lá. E... vai! Oh, foi muito alto e não conseguiu. E agora, por último, o do Tom Jerry. Bora ver se vai conseguir. Vai, Tom Jerry! Ah, também não conseguiu passar pelo Tom Jerry, galera. Então, só três carrinhos conseguiram passar por essa primeira pista do Kinder Ovo gigante. Agora vamos para a segunda. Agora, galera, mudamos a pista e tem a segunda fase. Como é que vai funcionar? Apenas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 carrinhos participarão dessa segunda fase. Como é que vai funcionar? Aqui tem a nossa pista, que vai ter aquela descida radical de novo. Aí vem. Agora aqui, galera, a rampa diminuiu, que é pra dar um pouco mais de impulsão pra frente e ele vai pra cima, só que vai um pouco mais pra frente com força, ok? Pra quê? Aqui tem o nosso Kinder Ovo gigante e os carrinhos vão tentar liberar as surpresas que tem dentro do Kinder Ovo gigante, beleza, galera? Só os carrinhos vão ter que tocar no Kinder Ovo e até ele abrir e liberar as nossas surpresas que tem dentro do Kinder Ovo, beleza? Então vamos ver com quantos carrinhos serão precisos para poder liberar essas surpresas do Kinder Ovo gigante de brinquedo. Vamos lá, galera? Vamos lá! Primeiro carrinho vai ser esse aqui, galera, da cobra. Bora ver se ele vai... será que de primeira vai conseguir liberar as surpresas? Vamos lá! Vai! E galera, olha isso! Bateu tipo lá, mas não aconteceu nada. O Kinder Ovo não abriu, galera. E até agora não conseguimos liberar as surpresas. Vamos ver o próximo. Vamos com esse aqui, galera. Futurista. Bora ver se com ele a gente vai conseguir liberar as surpresas. Vai! Aê, galera! Conseguimos em apenas... dois carrinhos conseguimos liberar todas as surpresas que estão aqui dentro do Kinder Ovo. Olha, galera, olha o tanto de brinquedo. Que legal, muito divertido apenas. E olha o carrinho que conseguiu, foi o Futurista, galera. Futurista em apenas dois carrinhos. A gente tinha 7 tentativas e com 2 carrinhos conseguimos passar. Agora, galera, iremos para a terceira fase, que vai ser a terceira fase do Kinder Ovo. Vocês vão ver como se os carrinhos vão conseguir entrar aqui nessa parte junto com os brinquedos. Vamos lá? Agora, galera, a última fase são com esses 7 carrinhos novamente. E o que vai acontecer? Como os carrinhos já liberaram as surpresas, olha, o objetivo agora é entrar nessa parte do Kinder Ovo gigante. E também ó, o carrinho pode acabar caindo aqui no mar de brinquedos aqui e ficar se divertindo, galera. Mas o objetivo principal é cair aqui dentro. Vamos ver quantos carrinhos vão conseguir cair lá dentro, galera. Vamos lá, vamos ver primeiro com esse aqui, com esse... que muda de cor na água. Bora ver se ele vai conseguir. 3, 2, 1 e vai! Ih, galera, passou muito alto, passou pelo mar de brinquedos, não conseguiu chegar até lá. Vamos pro segundo, esse aqui com as rodas transparentes. Será que vai conseguir? Bora lá, 3, 2, 1 e vai! Aê! Conseguiu chegar. Primeiro, o carrinho já conseguiu. Vamos pro segundo, vamos ver. Esse aqui, galera, da cobra. Vamos ver se ele vai conseguir chegar. Vai! Aê! Segundo carrinho conseguiu também chegar no Kinder Ovo gigante. Vamos ver agora esse futurista aqui, galera. Bora ver se ele vai conseguir. E vai! Também 3! Até agora 3 conseguiram e 1 não conseguiu. Bora lá? Carrinho de escorpião, bora ver. Vai! E galera, olha aí, ele pulou no mar de brinquedos, e não conseguiu entrar no Kinder Ovo gigante. Vamos agora para mais um aqui, galera. Vamos ver esse aqui, ó. Será que vai conseguir o futurista? 3, 2, 1 e... Uou! Aê! Tem quantos aqui? Vamos contar. 1, 2, 3, 4. 4 carrinhos e 2 não conseguiram. Um caiu no lado de brinquedos, que foi o escorpião. E o outro pulou muito alto, muito forte. Agora vamos para o último, galera. Bora ver se ele vai conseguir ir pro mar de brinquedos, pular mais longe ou pular no Kinder Ovo gigante. Vamos lá? 3, 2, 1 e vai! E foi muito alto, galera! Apenas 4 carrinhos conseguiram entrar no Kinder Ovo gigante. Olha isso, muito divertido essa nossa pista que a gente inventou do Kinder Ovo gigante. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho. E é isso, galera. Um abraço e até o próximo vídeo. Tchau!